Vamos lá. Já faz um ano que a gente está nessa dificuldade que vem, né, dessa pandemia. Há situações que cada vez se agrava mais. E mas assim, a gente precisa de trabalhar, porque tá tudo a dificuldade financeira muito grande, prejuízos imensos na loja, porque eu estou trabalhando porta fechada praticamente e impossibilitado de trabalhar, que na realidade o meu comércio não vejo essa dificuldade de proibição, porque aqui é uma loja de flores que a gente quase não recebe aqui, as pessoas é muito rápido, entra e sai. E agora já tem mais, foi dado mais 10 dias nessa dificuldade. Vai lá saber se nesse dia 28 que vai chegar, se ainda vai normalizar ou não. E as coisas cada vez mais difícil. Aqui mesmo eu demiti todos os funcionários. Eu estou sozinho e uma menina, que não tem condições de pagar.